Olá iniciantes, pilos, treinadores amadores, treinadores profissionais, futuro mestres, colegas e mestres Pokémons. Tudo bem? Eu sou Gudu. Hoje é dia 28 de fevereiro de 2016. São 21 horas e 5 minutos. Horário de Brasília aqui diretamente do Brasil. Estou começando mais um um videozinho aqui. <laughs> Da parte do diário de um mestre Pokémon Que não está sendo tão diário assim Eu peço desculpa para vocês Mas é que eu realmente preciso postar essa notícia Que ela já está ultrapassada né? Mas vamos que vamos é, Seria referente ao lançamento inicial é, dos países né? Saiu no dia 17 de fevereiro Infelizmente eu acabei não acompanhando Mas por ordem do destino Como que eu cheguei nesta notícia pessoal Bom, vamos lá O é, que que acontece? Eu estava aqui, né, pesquisa, querendo falar com o pessoal aqui da, do Pokémon E postei aqui que você vai precisar treinar o EVs e o IVs O Effort Points e o Individual Values, né Ou seja, os pontos que você ganha e os pontos que o teu Pokémon já vem Se você não tem a mínima noção referente a essa pontuação aqui, Que são EVs e IVs Recomendo meu vídeo sobre calculando né? Calculando EV e IVs é um vídeo que eu fiz recentemente. Postei aqui no canal. Que é calculando o poder do EV e do EV do seu Pokémon. Que é 90% que isso daqui vai vir para Pokémon GO também. Porque todo Pokémon, todo jogo que a Nintendo faz, eles fazem isso. Então eu postei aqui. E coincidentemente acabei entrando no meu Twitter e postando para pessoal na página. É, de Na página do, do Pokémon mesmo. Eu mandei aqui para os caras aqui. Ó, é, respondi essa parte aqui do Pokémon One Sun. Né? E acho que eu coloquei aqui, vamos ver se dá pra ver aqui a parte do mais. Acho que não vai dar pra ver as respostas. Retweetar, não, não vai dar pra ver aqui essa parte do responder. Eu não manjo muito de Twitter, não manjo mesmo. Então, infelizmente, vamos ver se mostra aqui também não mostra. Só mandei para eles ali, né? Essa, perguntando para eles como que ficaria é, essa questão. Tá, então coloquei ali Pokémon. E vamos ver se eles vão né, fazer alguma coisa. De contrapartida, tinha 18 notificações. E, é, graças ao Rubens Moreira, né, que ele postou dia 19, que é uma notícia do Omelete, né, em cima de um link do vídeo meu. Ah, até agradeço ao Rubens, que né, tá fazendo participação do vídeo. Eu não acesso, pessoal, muito meu Twitter. Eu peço para vocês seguirem, mas eu não acesso. Tem que começar a ficar mais de olho nisso. É, Tem que agradecer mesmo. <laughs> o que ele postou? Ele postou uma notícia que saiu do dia 17. É, do pessoal do Omelete E essa notícia aqui é, Foi informado que vai chegar primeiro na América do Norte, na Europa e no Japão Isso mesmo Ele não vai lançar ao mesmo tempo no mundo inteiro Ah, pois é, galera Aí eu fui verificar e realmente tem aqui a notícia, né Foi postado dia 17 de Fevereiro no site Serib, que é onde eu estava calculando o site, né, tinha as calculadoras lá e tudo mais, Serib.net. Eu também não acompanho muito, então eu pego as notícias. As notícia vem a mim um pouco atrasado mas tudo bem, né? Você já ficou ciente da notícia? Ok. E realmente eles só deram contra o seu, traduziram, né, a notícia. Então eu posso ler tanto daqui quanto de lá, tá a mesma coisa. Eu já confirmei isso, certo? Mas vamos aqui, ó. O que acontece? Departamento de Jogos, Pokémon GO, o lançamento, o rollout do lançamento, né, ou a prévia do lançamento. Em uma entrevista com o jornal Yomiro Shibun, o lançamento para Pokémon GO foi revelado. Nessa entrevista, é, Tsunekazu Ishihara, acho que eu li certo, chefe da Pokémon Company, diz que o aplicativo irá lançar no Japão, Europa e América do Norte em primeiro lugar e em seguida, provavelmente 30 dias depois, né, é sempre assim ou 3 meses depois lançar, vai lançar na América do Sul, Ásia, África e Oriente Médio. Nenhuma data foi revelada ainda. Nesta entrevista, o senhor Ishihara também afirmou que eles estão trabalhando em um outro projeto grande, longe de Pokémon Go. Ou seja, cara, tipo, eles vão lançar Pokémon Go e a, ah, enfim, né? e é grande. Então, vai saber o que a Nintendo está programando. Eles estão fazendo o projeto da do Moon e Sun, né? Lua e Sol, e vamos ver o que, que vai ser aí, né? Mas talvez futuramente eles tenham aí alfa e beta, tudo que puder usar duplo assim, Deus e escuridão, luzes, luz e darkness, porque eles sempre lançam esses parzinhos assim, e é bem estranho, né? Até acabar as letras do alfabeto grego, romano, egípcio, né, porque eles são assim, certo? é Sul e norte. Porque do jeito que eles estão seguindo ali, sempre lançando Pokémon ó, é, Ruby e Diamante, Safira e Ametista, Azul e Vermelho, é, Black and White, né, que seria branco e preto, mas eles podem lançar um light in the dark. Né? Então, fazer o quê? É, o artigo foi traduzido novamente E enquanto não há mais nenhuma implicação do lançamento escalonado. não é não é absolutamente confirmado e ainda há pouco acima para a interpretação e não confirmou de qualquer maneira, nós vamos trazer mais notícias com ela em breve bom, o é, que que acontece, uh, aqui na parte de departamento de jogos tem só a parte de torneio e tudo mais só que não diz né, da onde é, não diz mais nenhuma informação, quando você clica aqui em Pokémon GO infelizmente é, não tem mais nada tá simples assim né? É meio complicado, mas fazer o que dá pra vir aqui em, em, no início? Eu não sei onde é que eu pesquisaria aqui a news, mas as notícias chegam antes, chegam depois. Tem que ficar de olho é, na parte. Deixa eu, de, deixa eu destraduzir aqui. Desejo não, eu quero mostrar original, cara. Bugou opções. Bom, enfim, deixa eu dar um. Atualizar. Para sair o um negócio de tradução, bom galera. Infelizmente, é uma notícia meio não, não sei se pode dizer ruim, né? mas fazer o que? Acho que assim acontece né? Na... nos piores cenários. Né? É... Infelizmente, já saiu há 10 dias atrás essa notícia, então muitos já devem saber. Se você não soube, curta e compartilha e espalhe para os seus coleguinhas tá? que acabaram lançando aí. Né? Essa é a notícia sobre o Pokémon GO que a gente tem aqui ultimamente Então não foram mais encontrados contra um Pokémon Pô, que lixo né cara, tipo... Tá, e aí? Ó, Pokémon vai fazer um sucesso, blá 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 Também não é um site que eu recomendo, porque não funciona direito, então fazer o que né cara? Quer procurar alguma coisa no site dos caras, você não acha Então assim Uh, não, vai ter, não vai ser lançado simultaneamente a né? uh, notícia. Eles não postam com frequência, mas vamos ver o que, que vai acontecer com o nosso querido aí Pokémon Go. Com referência ao lançamento, né? é, se vai lançar na América do Sul, legal, cara. Mas pode vir em espanhol ou portunhol né? Que aqui teria a Argentina e Brasil. Como todo mundo sabe, a Nintendo não curtiu muito o Brasil e saiu fora do Brasil. Por quê? É, vamos ver se é a gente acha que a Nintendo saiu do Brasil. O motivo principal foi impostos, cara. Ó, anunciou a interrupção de vendas no Brasil. É... Simplesmente porque ela não teve retorno financeiro e é muito caro. Deixar aqui, né? E não tem mais o que fazer, então não é por causa disso e tudo mais, né? Ela vai deixar muitos fãs, blá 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 Simplesmente eles dizem isso Resumidamente, a empresa alega que não consegue se manter competitiva no mercado nacional Por diversos problemas, entre as, principalmente a alta carga de impostos O Brasil é um país muito ruim, cara Ele cobra muitos impostos, então foi por isso que a Nintendo saiu do Brasil Mas não significa que eles não vão lançar o Brasil e tudo mais, certo? Direto do Jovem Nerd. Mas <laughs> se eles falam de Pokémon GO, acho que não. Mas tá aí para os pequenos fãs do meu canal. Acho que era mais isso que eu ia é, falar para vocês. Né? Peguei essa notícia de última hora. Por isso que eu acabei fazendo é, sobre isso. Sobre <coughs> serve primeiros servidores. Né? E também queria agradecer aqui ao Rubens Moreira. cara. Obrigado. Né? É, infelizmente... Se vocês quiserem mandar qualquer notícia, gente, por favor, entrem aqui, ó, na página e cliquem aqui nas mensagens. Tá? Mande uma mensagem para mim aqui. Eu sempre leio as mensagens. Claro, não mandem spam, mandem coisa tipo que for importante assim, sabe? Falar algo oh, dá uma notícia nessa, dá uma lida nessa notícia, entendeu? Tem gente que vem só para conversar aqui, jogar papo fora e tudo mais. Mas assim, ó, eu leio todas as mensagens que chegam. Então, para mim é mais importante vocês usarem a página do que o Twitter. Tá. Mas enfim, é isso. É, curta e compartilhem, né? entre no canal e vamos ver aí né? aqui como o Sun and the Moon será lançado no final de 2016. Pokémon Go vai ser lançado antes e ainda em 2016, <coughs> mas enquanto não chega a dezembro ainda de é 2016. E eu acredito também que vai chegar em nove línguas diferentes, né? Tipo tem aqui japonês, é, mandar mandarim não. É. Chinês, coreano do sul, coreano do norte, espanhol, é, alemão, inglês, italiano né, e o francês. Certo? Não tem português, né? Como vocês podem ver aqui, porque eles têm um canal é, do português Portugal, tá? Então ficou bem estranho. E nos vídeos do, do, do canal do Pokémon aqui, do português Portugal, né? Infelizmente, eu não sei porquê, mas eles não têm. É, aqui estão tá os envios recentes, ó. eles não tem habilitado, acho que nenhum praticamente Ó, todos os comentários estão desativados, não sei cara, não sei mesmo, né O porquê que eles fizeram isso, mas fazer o que? você não vou tomar strike aqui, então vou parar aqui de mexer Acho que é isso, é que eu tinha que falar para vocês, então curto, compartilhem aí e vamos que vamos. Outro canal que eu também é, talvez recomende para vocês assim, é o de outros caras que falam de Pokémon, tanto quanto eu tô, mas eles falam mais, eles são bem mais viciados, é o canal do Camaleão e o canal do Mr. Lupa Play, MR Lupa Play. eles têm vídeos falando de, de de Pokémon, tá? Eu me inscrevi aqui no canal do Camaleão porque ele é mais voltado a Pokémon mesmo, ele é um Pokémoníaco. E o do, do Lupa aqui, ele é diferente. Ele tem. Acho que ele posta outras coisas também. Olá. E não só sobre o Pokémon. Mas eu não, não cheguei a ver o canal dele, em questão de informações e tudo mais. Mas se o pessoal pode te ajudar com relação a Pokémon, a Nintendo, são esses dois caras aqui que eu recomendo, certo? Então, é isso. né De novo. E agora eu fui de verdade. E fica aí. Se vocês quiserem fazer parteria, parceria comigo, cheguem aí. Né, e. Vamos fazer uma parceria aí galera. Tá bom? Obrigado, até o próximo vídeo e... e fui galera. Porra! Que coisa né? Isso me deixa meio apreensivo. Mas tudo bem. Que fotinho que é essa daqui, cara. Ah, tem as notícias aqui. Ah não, isso daqui são só prints. Print screen. Eu não sei onde é que acharia news aqui, cara. News será que... Ah, melhor dar um CTRL F aqui em né, News. Aqui, ó. Nossa, é bem no canto, certo, cara? Poké Semana do Pokémon. Pokémon Red, Pokémon Sun, Evento, blá, blá, blá. Departamento de Jogos, Pokémon Ruby. Acho que se entrar todo dia aqui, talvez tenha alguma coisa, né? Coloca aqui, Pokémon... Pokémon Go a oh, videogames, achou um só? Uh, é aqui ó, tem um rollout. Ó, a oh, Pokémon blá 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 uh, 3DS. Ah, aqui fala bastante Pokémon Go. Blá, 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 aí traduziria e viria bastante notícia. Legal. Ou também aqui né, ó, tem aqui ó, Pokémon GO, mas vai só pra página, sem, sem menores informações É uma ideia né, para esses caras aqui, é que eles coloquem aqui a, aqui tem uma figurinha, Pokémon GO, blá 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 Dados realizados na Europa 2016, Estados 2016, idade e tal, tem aqui do ladinho ó, número de jogadores 1 um. Informações, não tem mais informações Tudo volta pra cá mesmo, então Eles deveriam colocar news, né, referente Pokémon GO Sempre aqui, assim, eu acho que seria bem bacana Vou Tentar entrar em contato com eles, mandar uma mensagem é, Post news em link correct Pokémon GO, please, please, please Eles têm as calculadoras aqui, mas ah, Depende da geração, né não sei se vai ter aqui ó, geração 1, yellow ruby, bla bla bla, puzzle, paintball, anime, serenity. Acho que não vai ter por aqui as calc, ctrl v.